Boa noite a todos, bem-vindos ao Quem Quer Ser Ligeiramente Mais Rico. O meu nome é Tiago Paiva e sou o vosso apresentador. Porque na verdade não há outro e sou eu que estou a financiar esta merda toda. Portanto, iria ser sempre eu mesmo que fosse um apresentador de merda. Hoje vamos ter a Aninha Queen e o Eduardo Vaz, e sem mais demoras. Primeiro concorrente, uma salva de palmas para o Eduardo Vaz, aí em casa. Vocês não vão ouvir a salva de palmas porque nós não preparamos isto. É uma coisa que temos que começar a ter, é uma salva de palmas quando entram os convidados. É verdade. Eduardo, muito prazer. Prazer. Muito prazer, muito obrigado por teres vindo aí. Pá, muito obrigado por te inscreveres no geral.tiagopaiva@gmail.com. Caso tu queiras participar neste programa, é para esse e-mail que tens que enviar, tal como o Eduardo fez. Eduardo, é Dudu, como é que te chamam? É Du para os amigos, Duda para a família, Dudu para as pessoas que têm mais alguma intimidade. E como é que eu te vou chamar? Dudu. Ah! Dudu. Dudu. Pronto, Dudu, já vi que tens aí uma surpresa para pois, mim. Pois. Ora bem. Tenho aqui um packzinho de degustação. Muito da Nortada. Pá, muito uma bem. Cerveja artesanal na qual, por acaso, eu faço parte, trabalho, sou gestor comercial. Portanto, queria-te oferecer aqui... Muito obrigado. Nova. Não é de todo publicidade, não é? Nada, nada. Não nada é de... Muito obrigado, Nortada, muito obrigado. Nortada. Muito obrigado. Cerveja Nortada. Com uns copinhos e tudo, muito sim, boleiro. Sim, muito sim. Obrigado, eu agradeço. Eu acho muito bem, acho que esta cena da malta trazer sempre bebidas alcoólicas para o meu programa parte. Faz parte. É uma rotina. Só falta, como eu costumo dizer, aliás, quem costuma dizer até ali o Carlos Augusto, que é faltam agora as bandeirinhas das, não é, das juntas de freguesia. Muito obrigado aí pelo teu presente. Daqui a bocado já vamos abrir uma. Já são ali umas também a refrescar, não é? Já. Muito bem, muito bem. Eduardo, o que é que tu fazes da vida então? Trabalhas nesta cerveja, nesta marca bem, de cerveja, que por exatamente. Acaso a Nortada foi onde nós fizemos, não fizemos a 4Play, mas fizemos uma festa na altura do crowdfunding do 4Play, portanto foi fixe, a festa correu muito bem e passamos uns bons momentos lá. Também temos, para além da cerveja poder ir ao vosso estabelecimento, nós também temos o nosso brew pub na Baixa, na Rua Sá da Bandeira. Que é muito giro, que é muito giro. Giro, é, muito pronto, giro. É lá que é produzida toda a cerveja. É verdade, podem fazer uma visita, não pagam nada, certo? Nada, e bebem cerveja de qualidade. Não, é boa sim senhora. 14 referências diferentes, portanto, dá para todos os gostos, dá para todos tem os vários países, sabores, não é? Muito sabores. Muito bem, texturas. Muito bem. Portanto, peço um aumento a este homem porque veio cá representar a marca para a qual ele trabalha. Uma delas, depois já falamos de outra. Ok, muito bem. Isto é um homem de negócios que se foda o Tiago e o programa. Eu estou aqui é para mostrar as minhas marcas. Estou a brincar, ele não veio com esse intuito. Claro que não. Pergunta número 1, a valer 5 paivinhas. Estás pronto, Eduardo? Bora Dudu. Lá. Vamos a isso. Completa a frase da paródia de YouTube de Kiss and Shelter. Ruca, o filho da Xuxa, Ruca, o filho da puta, Ruca, o sacaninha e Ruca, o maroto. Ora bem, o Ruca, se bem me lembro, é o careca. Exatamente. Que é um... Filho da puta. Muito bem. Sem vamos dúvida. Então bloquear, a isso? Resposta B. Tens a certeza? Dúvida. Ruca, o filho da puta. Vamos bloquear a resposta B. Ruca, o filho da puta. Resposta bloqueada e... Caro Dudu, essa resposta está, obviamente, correta. Parabéns. Parabéns. Vamos embora. Uma já está. Uma já está. Cinco paivinhas já cá canta, não é? Já cá canta. Muito bem, muito bem. Estás com muitos familiares e amigos a ver, é isso? Estavas a dar aí? Eu acho que sim. Eu acho que temos aqui uma comunidade gigante a sério? A apoiar neste momento. É? E essa comunidade acha que tu vais chegar até que pergunta? Qual é o objetivo? Sinceramente, para mim o meu objetivo pessoal é chegarmos ali aos 750, porque eu já estive a ver num dos teus parceiros, o iPhone está por volta desse preço, portanto eu acho que estou a precisar de mudar. Muito bem. Não é que também não preciso de 750 paivinhas no sex shop. É capaz de também, se calhar, me isso fazer alguns. Dá jeito. Para muita coisa na Afrodite. Não esquecer, sim, não esquecer que este programa tem o apoio da Afrodite, que é uma loja, uma sex shop, no fundo, que está com o site renovado, é uma loja nova, de pessoal empreendedor português, que fez um negócio durante o Covid, vamos apoiar, código Paiva, letras maiúsculas, podem fazer as vossas encomendas, que fica 20% mais barato que o meu código, portanto é incrível, imaginem meninas comprarem um deal com 20% de desconto do Paiva, incrível. E para vocês homens, podem oferecer muitas coisas às mulheres. Ou um dildo também. Ou um dildo também, que, porque... Para porque todos os gostos. Eu acho que toda a mulher, mesmo casada, deve ter o seu próprio dildo. Ora, nem mais. Tal como nós também batemos a nossa secóbia, não é? Mesmo a namorar, opa, ela às certo, vezes está longe. Certo, que é, faz parte, é faz mínimo, parte. Faz parte. Tem que ser, tem que ser. Porque não vamos também trair a nossa mão direita. Pá. Já está cá este antes é de namorar. Fiel. É isso, já está cá. Já nasceu connosco. Connosco. E vai morrer connosco. Agora aí está. Bem, muito bem. O Dudu pensa bem.
Portanto, solverde.pt, pá, tem sido incrível. Recebi milhares de mensagens por causa dos 100 free spins, porque houve um homem que ganhou, um gajo que ganhou 600 e tal free spin, euros, okay, aliás. A verdade é que todos vocês aí em casa, é só fazerem um registro na solverde.pt com o código Tiago Paiva, letras maiúsculas, que podem ganhar esses 600 e tal, como podem ganhar um par nas costas, zero, como podem ganhar 200 e tal, que houveram vários, mas a cena é, vocês não têm que depositar, portanto, vocês ao não depositarem, claro, não é? Têm essa hipótese de ganhar esse dinheiro só de fazer o registro. Portanto, façam o registro, escrevam aí no chat, ponto exclamação, solverde.pt, se estiverem a ver isto em live. E não esquecer da Suite Technology, que falaste muito bem. Sem dúvida. Não tem código de desconto. Estava-me a faltar um. As margens são mais pequenininhas, estas merdas dos gamings. Sim. Mas se vocês mandarem mensagem, eu consigo dar sempre um toque ao dono. Se para comprar assim, uma cena de um computador, uma cena de um valor mais elevado, eu dou um toquezinho ao é dono. É que é um toquezinho. E faço um toquezinho. Conhecido. Mesmo a nível de entrega, eu ponho-vos a chegar em 2 dias a casa. Para isto mesmo. Um gajo consegue sempre dar a volta. Vamos então. Bem. Olha, já que estávamos a falar de sex shop e de sexo. Certo. Vamos para a pergunta número 2. A valer 15 paivinhas, ok? Ok. Que é... Qual dos seguintes é um método contraceptivo? A. Usar Crocs, que na verdade pode ser bastante contraceptivo. Sabe, não pode ser porque pá, uma mulher que veja um homem de Crocs perde logo, fica com a vagina seca. E fica, perde a umidade toda, não é? Exatamente. Um plug anal, okay, se for uma pessoa que faça sempre sexo anal, é um método contraceptivo é, também, não é? Certo. Porque não entra lá nada. Rezar 3 Ave Marias também pode ser. Ou então, a resposta D, um preservativo, que também pode ser. Podem ser todas, na verdade. Exatamente. Mas eu penso que aqui, que se encaixa... Que nem uma luva. Melhor, que nem uma luva, é a resposta D, o preservativo. Aquela que se encaixa que nem um preservativo. Ora, nem mais. Portanto, é para bloquear a resposta D. Para bloquear a resposta Tens a certeza. D. Oi. Eu tenho a certeza. É para bloquear, então. É que tu achavas que ver em casa é diferente, ver em casa e estar aqui. Então vamos lá ver, usar Crocs, esquece. Rezar 3 Ave Marias, esquece. O método contraceptivo, preservativo. Pronto, é para bloquear. Eu só perguntei se era para bloquear. É para bloquear. Claro, vamos é bloquear. Bloquear. A resposta vamos bloquear, ficaste nervoso. É que estás aqui a diferentar em casa. É verdade, verdade ou não é? É verdade. Em casa vocês acertam todas, são todos os maiores. E depois o que está aqui quando é... Quando chegam aqui, afinal... Claro que é o preservativo. Reparem que ele, que parece-me ser um gajo minimamente inteligente, já começou a duvidar. Ui, para lá, então, meu. Eu só lhe perguntei. Tens a certeza? E ele, a tremer logo. Não, pois é preservativo. Encaixa que nem uma luva. A resposta está correta, meu amigo. Bubu, já me queres foder aqui o tablet. Muito bem. Está correta. Parabéns, 15 paivinhas. Já estão do teu lado. Vamos passar à pergunta número 3, a valer 25 paivinhas. Que museu é também mundialmente conhecido pela sua pirâmide de vidro e aço? A. Museu do Arroz, com Porta. B. Prado, Madrid. C. Louvre, Paris. D. Museu da Chapelaria, São João da Madeira. Ora bem, este é por acaso, eu posso responder com alguma facilidade, porque estive lá, está a fazer um ano. Não, está a fazer 2. Já não me lembro. E foste com quem? Isso agora, pronto, opá, fui com um casal amigo meu. Ah, ele faz swing, já descobri. Fui ele faz swing. Um amigo meu e pronto, e na altura eu também pronto, tinha uma companheira e decidimos ir visitar, neste caso. E esta conversa é de quem tem uma namorada agora? Não, namorada não tenho, por acaso não tenho. Tens andantes? Tenho uma pessoa especial. Tens uma pessoa especial? O que é uma pessoa especial para ti? É uma pessoa que tu comes com ela. Exato. É uma pessoa que tu... Faço um datezinho recorrente. Recorrente. O que é que fazes mais com ela? Recorrente. Opa, depois faço algumas coisas que o melhor fica sempre em off. Mas é sempre por aí, uns dates. Estamos a ver como é que corre esta altura do Natal. Vamos ver como o que é que passa. Tu achas que tu... Como é que achas que tu a engataste? Como é que tu a conquistaste? Foi com o teu sorriso? Foi assim... com o sorriso e com o olhar. Faz lá para a câmara o sorriso e o olhar. Foi tipo, eu estava de costas. Muito bem, muito bem. Acho que foi por aí. Muito bem. Não, eu tenho um sorriso e um olhar muito bonito, sem dúvida. Isto tem aqui um investimento. É? Se calhar para cima dos meus pais. Foste à Turquia. Não fui à Turquia, mais valia ter ido. Se soubesse o que sei hoje, isto aqui os dentistas, atenção. São caros, não são? Pois, para fazer aqui. E não entra a Medicare nem essas merdas. Nada, nem a ADSE, nem nada disso. Já foi tempo das vacas gordas, que a minha mãe tinha ADSE.
que valia tudo. Era um espetáculo. Antigamente era incrível, também. Até para pôr mamas. Eu tive uma ex-namorada, que era mais velha, na altura, do que eu, que ela meteu mamas com a ADSE, caralho. Já viste? É impressionante. Se eu soubesse o que sei hoje com a ADSE, que a minha mãe, eu também só perdi a ADSE. Inventavas doenças e operações. Tudo, tudo. Eu era operado a tudo, tudo, meu. Tudo. Era operado a dor tudo. Dor de cabeça? Não, não, vou ser operado, só para ter que pagar menos. Claro, claro, mano, isto é a tudo, é aproveitar tudo. Tudo tem direito, caralho, tudo tem direito, pá, tudo tem direito. E tu, qual é a resposta? Portanto, opá, é o Louvre, em Paris. Vamos bloquear a resposta C. Louvre, Paris. E a resposta de Dudu está correta. Portanto, primeiro patamar atingido. Estamos com os 25 paivinhas garantidos, já não saem da bolsa. Portanto, vamos passar agora para os 50 paivinhas. Vamos lá. Pergunta para 50 paivinhas, que é a pergunta número 4. Por que nome ficou conhecida a Revolução de 25 de Abril de 1974? A. Revolução dos Cravos. B. Revolução das Tulipas. C. Revolução dos girassóis. D. Revolução das espigas. Esta não tenho muito a acrescentar. Não tenho aqui nada que me possa sair aqui para termos um tema de conversa fixe. Portanto, ok. Vamos bloquear a Revolução dos Cravos. É para bloquear, sem merdas. Em cima, já. Sem merdas. Passamos a outra que é para... Não, mas diz sem merdas. Quero saber. Sem merdas. Exatamente, sem merdas. A. Bloqueada. Vamos bloquear, aliás, a resposta à Revolução dos Cravos. E a resposta, Dudu, está para 50 paivinhas, correta. Está a correr bem, sem precisar de ajudas, está a ser tranquilo. Para já. Alguma coisa que queiras dizer? Maratona. Não, assim, de repente, pá, está tudo bem. Está tudo bem. Tudo tranquilo. Não, tu disse... Olha, antes de mais agradecer-te por estar aqui. De nada. Pela tua evolução. Te acompanho, como já te tinha dito no e-mail para a inscrição. A mim não me disseste a mim, é que a pessoa acha que manda um e-mail para mim, que está a mandar para a minha produtora. Já te acompanho desde quando tocavas no Escada. Ah, que engraçado. Aquela violadazita, tal. Exato. E depois, para além disso, fiz uma festa no Estado Novo, onde tu eras o manager das DJs, que eram as Royals, okay, na altura. Uhum. Que por acaso nessa festa a Rafaela também tocou. A sério? E que por acaso só tive um prejuízo de 300 euros. Correu bem! Correu bem! Tinha tudo para dar certo, mas deu mas tudo. Mas deu tudo merda. Pá, deu merda. Assim, foi uma véspera de Páscoa, nunca mais me esqueço. Foi 300 euros eu, mais... Os teus sócios. Os meus sócios, que éramos 4 na altura. A festa chamava-se Fardaria, todas as noites uma farda diferente. Foi uma farda é para o vosso bolso, foi amigo. Foi uma farda na altura, pá, eu lembro-me, na altura, pá, não trabalhava, estava a estudar, até estava a estudar no Externato Académico, aqui no Porto. Esse não é o Externato dos Burros? Dizem que sim, pá, mas desculpa, imagina. Desculpa, que má publicidade que eu estou a fazer ao Externato. Exatamente. É da malta que repete, não é? Não era dos Burros. Aquilo vai lá, quem tem alguma dificuldade em terminar o 12º, ou vai, pessoas como eu, no meu caso, que queriam, faziam festas. Que queriam subir a média. Ah, que eu queria subir a média. Para quê? Para entrar em desporto. Que é mais fácil, nitidamente. É, tem assim umas ajuditas. Ok. Não é tipo estas, 50-50 não ligar para casa, mas tinha aquelas ajuditas. Ou seja, repetiste um anito, foi? Não repeti, eu fiz lá o ensino recorrente, ou seja, não era para repetir o ano, eu entrei a meio do ano, fiz três disciplinas, que eram duas delas eram um exame nacional, ou seja, para subir, para no exame poder ter aquela base para tirar aquele 6, 7, andar por aí para entrar em desporto. Tudo correu mal, fui para a hotelaria. Tudo correu ou mal. Ou então, se calhar tudo correu bem, porque... Ou, pronto, olha, os meus amigos que eu conheço, e tenho um amigo pessoal dos meus melhores amigos, o Pedro Medina, que é professor de Educação Física, tirou o curso, não é? Portanto, tirou também o curso é de desporto. Complicado. Não é professor de Educação Física, ele tirou o curso de desporto. Pá, e neste momento está a trabalhar está com um cargo muito porreiro numa empresa de botão, pá, está como... Não é vendedor, é... Reinventou-se, teve de se reinventar. É, opa, no fundo, olha, é gestor, exatamente, é gestor comercial da Unibetão, pronto. E, opa, e está fixe, meu, está fixe. E se tu vais a ver, opa, hoje em dia, a malta da nossa, não, porque tu és de uma geração abaixo, mas a malta da tua idade, pá, para ter emprego, como professor de educação física, e merda dos anos, esquece. Não há trabalho. Está fraco, foi uma área que ao longo dos anos foi desvalorizada. E nada acontece por acaso, tudo. Portanto, pergunta número 5. Quem interpretou a personagem de Rachel na série Friends? Já sabia. A. Courtney Cox. B. Jennifer Aniston. C. Lisa Kudrow.
The Reese Witherspoon. Nunca vi. Nunca viste Friends? Nunca vi. Pois é, o problema da malta que está a fazer estas perguntas, ter nunca a minha idade. Nunca vi, eu já sabia. És novo, és novo. Tens que ver séries com qualidade. Séries e filmes... Já foi. Mas para isso é que tens as ajudas. Exatamente, e vou ter que ligar. Vais ligar. A quem é que vais ligar? Vou ligar... Ora bem, quem é que pode ver isto? Vou ligar a um amigo meu, que é o gajo que eu tenho mais consideração a nível de séries, que é o José Marques. Ok. Vamos ver essa matéria. Eu pensava que ele mesmo era o gajo que eu tenho mais consideração a escrever rápido no Google e dizer nada, uma resposta. Nada, mas eu levo isto a sério. Portanto, ah, ok, tu és correto. Portanto, posso... Ele é um gajo correto, portanto, malta. Eu nem sabia ele que não tem ninguém em casa assim, com o Google. Claro que não. Ele é simplesmente... Não, mas olha, se for da minha idade vai saber. Se vê séries, sabe certinho. Isto é de caras. Portanto, isto é pergunta número 5, é média fácil. Posso ligar? Podes, sim, senhor. Zé Marques. Altifalante. Bora lá. Adoro pessoas com o nome Zé. Espero que ele me atenda. Ô Zé. Se não atender, passas a outro. Fogo, Zé. Fogo. Eu já percebi que ele tem uma pessoa para cada área. O Zé é para... Não, mas é que isto é mesmo a sério. Este aqui, o Zé, para mim é dos meus melhores amigos a nível de cultura geral de séries. Porque eu pergunto-lhe, olha, qual é a série que me aconselhas a ver? Ou qual é o filme que vamos ao cinema? Chegou à caixa. Zé. Então o que é que olha, vais vou ligar? Vou ligar aqui a uma pessoa que tu também conheces, vou ligar ao Pedro Sousa. Olha, liga ao Pedro. Ele é da minha idade, deve conhecer. Vamos de certeza, não é? O das festas, não é? Já falamos disso, daqui a um bocado. Ok, pronto. Ele que também não vai atender. Ele daqui a um bocado tira a camisola, tem outra camisola com outra publicidade. Oh, minha mãe, Nossa Senhora. Hoje é terça-feira. Hoje é terça-feira. É de segunda, não é nada. É ressaca, se calhar. Meu Deus. Talvez o Dudu tenha que escolher melhor os seus amigos. Ele acabou de dizer, não, porque eu tenho aqui uma comunidade que vai ver isto. Olha, está-me a ligar o Zé Marques. Pronto, vamos embora. Estou grande Zé. Ou Zé, és um amigo de merda. Opa, desculpa lá, Eduardo. Ó Zé. Estava aqui com a fazeres. Por amor de Deus. Ah, ele está a ser tão correto. Por amor de Deus. Estava aqui com a fazeres, peço desculpa. Pronto, era isso. Queres que eu te leia a pergunta? Leia-me outra vez só para ter a certeza. Quem interpretou a personagem de Rachel na série Friends? A. Jennifer Aniston. Pronto. Está então respondido. É a resposta B. Não sei qual é. Pronto, não te preocupes, mas vai ver então. Eu já não te vou ligar com certeza, mas vê na mesma. Está bem? Ok. Grande Zé, obrigado. Um abraço, obrigado. Confias no Zé? Puxa, meu Deus, isto no Zé, nestas coisas... Ou seja, tu não vês numa série nenhum filme sem ligar ao Zé? Aconselho-me, pá, coisas que vou vendo, que o pessoal vê, aquelas tendências, tipo Casa de Papel, essas coisas que não preciso ligar a ninguém, que o Instagram está carregado disso, e pronto, vamos lá ver um bocadito. Portanto, vamos à B, Jennifer Aniston. Ok, vamos lá então, é para bloquear a resposta B? Ora, nem mais. Vamos bloquear a resposta B, Jennifer Aniston está bloqueada, e a resposta está... correta. Era, é assim. Alguma resposta, das claro. Outras são atrizes? São, mas a cena é a Jennifer Aniston, tu sabes quem é, aquela loirinha, ela é uma mais pequenininha, muito, ela é muito conhecida. Friends é das séries mais conhecidas. Eu sei. Já estive no estúdio do Friends, meu, quando fui ali. Já tiveram imensa gente para dizer para eu ver isso, pá, mas... Olha, falta. Mas aqui uma informação extra. Friends, criada por David Crane e Martha Kaufman, esteve no ar de 94 a 2004, com 10 temporadas, com 62 nomeações para os Emmys, ganhando apenas 6. Ok? É sempre bom nós aprendermos estas coisas. Porque dá jeito quando se não estás a namorar aqui, e tiveres um engate, estás a ver? Sabes, estas coisas. Mandas assim do nada, estás a jantar tipo, e do nada. Jennifer olha, Aniston. Sabias que a Jennifer Aniston. Não, sabias que a série Friends, criada por David Crane e Martha Kaufman, esteve no ar desde 1995. Mas começou-se natural, estás claro, a ver? E foi nomeada para 70 exatamente. Anos e ganhou exatamente, logo, exatamente. Seis. Muito bem, 75 paivinhas já cá cantam, mas não estão garantidos, porque se falhares a próxima, claro baixas sim. Para os 25, não é? Muito bem, vamos avançar para a pergunta número 6. Creio que queres continuar, não é? Claro, não vais arriscar, não vais, aliás, parar. Isto sempre a andar. Vamos embora. Pergunta número 6. Quantos pontos vale o Rei K no Blackjack? A. 21. B. 10. C. 1 ou 11. D. 7.
de um bom viciado, sabe sempre esta resposta. É verdade. Pá, 21 é o Blackjack, 1 ou 11 é o As. Muito bem. 7 é o 7 e 10 é o Rei. É para bloquear a resposta B. Sem dúvida, esta aqui, como eu te digo, um bom viciado, isto aí tem que ser logo B. Tem que ser logo. Tem de ser. Muito bem, mas lá está, estás a perceber agora a diferença. Eu disse, eu falei com a produtora, com o Rafael, e disse assim, vamos pôr esta pergunta, que é uma pergunta fácil, certo, por exemplo, certo, para um gambler, mas nem toda a gente é gambler, por exemplo, há muito mais homens, claro, gamblers que mulheres, por, exatamente, exemplo, uma mulher provavelmente, não é provavelmente, é a probabilidade de saber esta pergunta é menor. Muito menor para ela, por exemplo, para uma mulher, esta Friends. Pergunta eu acho que vai ser muito mais difícil, okay, e a de Friends vai ser muito mais fácil, pronto, por exemplo, é assim, é... se bem que a de Friends tem a ver mais com a idade do que com o género. Se bem que nós cada vez mais temos que dizer, começar a não dizer o género, porque agora há pessoas que é isto, não têm género, e estou a brincar, vamos dizer o género porque é para dizer o género, não há problema nenhum. Vamos lá. Muito bem, está bloqueada, vamos bloquear a resposta B, 10, e a resposta B, para 100 paivinhas, está correta, muito ora, bem, muito ora, bem. Portanto, os 100 paivinhas estão garantidos. Sem dúvida, vamos passar para a pergunta número 7. Olá. Já passamos do meio. Já. Não passamos do meio, estamos a meio. Vamos agora para a sétima. Exatamente, mas ainda não acertaste. Estou correto ou errado? Corretamente. Muito bem. O Dudu também sabe admitir quando está errado. Sei assumir quando estou errado. Isto é bom, para a rapariga que tem andado com ele, exatamente, é uma boa qualidade, exatamente, sem dúvida. Pergunta número 7. Quem é um dos donos da equipa de basquete Charlotte Hornets? A. Scottie Pippen. B. Kareem Abdul-Jabbar. C. Michael Jordan. D. Magic Johnson. Ora bem. Ora bem, ora bem, ora bem. Eu até acompanhava a NBA. Pá, eu costumo usar aqui o 50-50 porque eu acho que é o Michael Jordan. Quem é que sabia esta pergunta também? O Zé. Está foda-se sempre a ver a NBA. Para lá. Eu acho que o Zé, juro, devia estar aqui, meu. Juro. O Zé tem que vir aqui, então. O Zé tem de vir aqui. Estas perguntas são para ele. O gajo sabe tudo. Ora bem, isto é assim. Nós podemos agora dar aquele tiro, que é para depois, mais à frente, usarmos 50-50, ou irmos agora aqui no 50-50 e irmos de tiro até, ir de tiro até às últimas. Ora bem, quem é um dos donos da equipa de basquetebol de Charlotte? Sabe o que eu acho que estamos a precisar? De uma cervejinha. Oh, André! Já vem aí o André. Já vem aí o André. Ainda bem que eu comecei a puta da dieta ontem. Que hoje achavas a almoçar. Mais um dia menos. O homem a trazer-nos comida. Ouve, nós não pedíamos, era sempre a aviar comidas em abitrabeças e travessas. O que é isto? É nortada. Nem foste tu que trouxeste, nem nada. Eu que trouxe. As cervejas estão. André, eu abro aqui, eu abro aqui. Estas têm algum sabor especial? Essa é uma Viena Lager. Ah, é uma Viena Lager, ok. Ora bem, isto aqui. Leva uma cervejinha à Ninha Queen, que ela também criou uma. Pois, pois, mas não, acho que não é das boas. Não é das boas? Como é assim? Isto não é cerveja. Ah, isto é das boas. Não, não, isto não. Pode ser que eles também patrocinem aqui. Superbog? Não conheço. Ou Nortada, não sei. Vocês podem patrocinar também. Eu não conheço. Ah, peraí, peraí. Por acaso? Não conheces esta marca? É portuguesa? É. Trabalha bem, ele trabalha bem. O patrão tem que lhe dar um aumento de 5 euros, pelo acaso, menos. Esta... Engraçado, as garrafinhas são pequenas. Ah, falta a tua. Ora bem. Então, enquanto eu te abro aqui a cerveja, podes pensar um bocadinho melhor. Faz aí o teu raciocínio, bora lá. Ora bem, eu só estou inclinado aqui para um. Eu acho que é Michael Jordan sempre. É... Mas pronto, Magic Johnson também é muito conhecido. Scottie Pippen, nem sei quem é. Foda-se! Não sei. Estás a brincar comigo? Bom, aposto que já é um... Tu não viste o documentário do Chicago Bulls? Não vi nada disso. Eu só acompanho, eu sou recente. Houve recente. Não, o documentário da Netflix. Foi das cenas mais vistas da Netflix de sempre, meu. Não. Houve uma coisa, mas tens que ver, ainda por cima se gosta. Mesmo que não gostes de basquete, é incrível. Eu não me lembro do nome do documentário,
Pá, mas é dos melhores comentários que eu já vi, que é da altura do Scottie Pippen do Michael Jordan, e estou-me a esquecer. Pronto, ok. E estou-me a esquecer do outro, meu. À tua, meu. E à nossa. Que espetáculo. É boa. Que espetáculo. Ele nem gosta de cerveja, isto é tudo, não é? Espetáculo. Acting. Aqui. É boa, é? É boa, por tem uma boa consistência. É, uma. Dizem que a característica das cervejas artesanais é que elas são assim um pouco mais consistentes. É mais consistente. Eu até vou dizem, buscar dizem. Foda-se, eu não consigo ver álcool. Isto é a minha falta de profissionalismo. Vou buscar aqui o tomate do Nuno. Salve seja, não é? Força, força. Ora bem, vamos então. Bora lá. Quero saber o teu raciocínio. Ora bem, pelo que eu percebi agora, este Scottie Pippen também é uma lenda do basquete. É o que eu digo, eu sou acompanhante de basquete. Ah, e depois eu mando um recibo para a Nortada de 750€. Pronto, okay. Isso está feito. Scottie Pippen, já vi que é também uma lenda do basquete. Aquele Kareem Abdul também é qualquer coisa, que eu já ouvi falar nesse nome. Agora não sei se foi no basquete ou numa loja qualquer aí de indianos. Mas agora... Tu tinhas um trio no Chicago Bulls que era Scottie Pippen, aliás, Michael Jordan e o outro. Foda-se, como é que chamava o outro? Podes-me dizer aí alguém? O outro do trio, mano, era um trio inacreditável. Está-me a faltar o jogador que pintava o cabelo com cores malucas, que era um avariado do caralho, meu. É o Dennis Rodman, que estava sempre na putaria e pá, um jabardo. Ora bem, eu acho que vamos pela minha intuição, porque acho que vamos para o Michael Jordan. Porque, pá, eu já ouvi, acho que já ouvi nas notícias. Muito bem. Vamos então bloquear a resposta C. Michael Jordan. Vamos bloquear, vamos arriscar e bloquear a resposta C, Michael Jordan. E a resposta C, Dudu, está... correta. Suei. Não, estás bem. Ui. Preocupa-me, estás bem. Não. Muito bem. Muito bem. Portanto, estamos agora com 150 paivinhas. Aliás, não. Estamos com 100 paivinhas. Agora acertaste os 150 paivinhas, exatamente. Vamos para os 250. Foi em 2010 que um destes 6 jogadores de basquete se tornou sócio maioritário desta equipa da Carolina do Norte. Jordan tornou-se o primeiro ex-jogador a deter a maioria de uma equipa da NBA. Okay. Mais recentemente vendeu alguma das suas ações, mas manteve o controle. Foi só inteligente, não é? Manteve o controle e sacou um cashzinho. Claro, sacou um cash. Claro que sim. Muito bem. É para avançar. É para avançar, claro. Isto... Pergunta número 8. Quantos fuso horários tem a Rússia? Ai, a Rússia. Quantos fuso horários tem a Rússia? Olha a Rússia. É que isto aqui, usar o 50-50 ou mandar um tiro, vem ao diabo e escolha, não é? Mas pronto, opá, vamos fazer o seguinte. Comeu aquela do Michael Jordan, veio-me logo. Está a ver? Veio-me logo aqui Michael Jordan e eu... Agora, aqui nesta, não há nenhum número que me diga assim. Isto é Rússia. Não há. Isto não há nenhum número que me diga que isto é Rússia. Não é Rússia. Vamos ter que aplicar aqui o 50-50. Vamos então aplicar aqui a ajuda do 50-50. Ok. Ora bem, e antes, caso vá o caralho, não é? Depois desta pergunta. E como a Rússia é conhecida pela vodka, também queria dar aqui uma chegazinha também a este projeto que tem. Que é o Imagina, que decorre todos os sábados na discoteca de Escada Porto. Muito bem. Portanto, onde eu já trabalhei 3 anos, é verdade. Isto, os bons rapazes passam todos por lá. Isto, é verdade. Aquilo é uma casa que... Ou maus rapazes. Criam homens, aquilo cria mesmo homens. Portanto, sábados... É lá em cima no escritório, não é? Os gerentes papam os... Estou a brincar, caralho. Estou a brincar, que é para a casa de línguas deficientes, já nem vou lá para cima. É. Isto agora, ora bem. Mas agora, para além da Rússia, isto é...
Isto é assim, o 11. O 11 para mim é o número do cornudo. Okay. Como 8 assim? É o 11. Ah, ok. E o 8 foi durante muitos anos, quando joguei futebol, o meu número nas costas. Por acaso joguei aqui à beira no Salgueiros, no Boa Vista, etc. Uma lista muito grande, nem sei como é que estou aqui sentado a esta hora, em vez de estar a acabar ali o jogo da Champions. Mas pronto, é o que é. Vamos para a resposta B, 8. É para bloquear a resposta B, tens a certeza? Vamos bloquear então. Vamos. Vamos bloquear então a resposta B, 8. Com uma ajuda de 50-50. E o fuso horário, aliás, a Rússia tem 11. Muito obrigado, Dudu, pela participação. Foi um prazer ter-te aqui. Muito obrigado. Muito obrigado. Um último brindezinho. E agora vamos ter aqui a Aninha Queen. Mas primeiro, antes da Aninha Queen, vamos fazer aqui um giveaway que eu, por acaso, não preparei, não é? Não preparei, portanto. É a altura em que eu saio? Olha, fico? Não, tu podes ficar. Podes ficar mais um podes bocadinho. Ficar. Agora vou olhar para a câmara, a rir-me um pouco. Deixa-me pensar como é que eu vou fazer isto, porque eu adormeci, caso vocês não tenham visto o meu story, porque acordei muito cedo hoje e ontem para trabalhar. Vamos fazer o seguinte. Ninha, estás por aí? Então façam aí a troca. Muito obrigado, Dudu. Yeah. Eduardo, obrigadinho. À tua. Uhum. Eu vou levar esta. É, podes levar também aqui isto, que já está vazia. Podes vir aqui, Aninha. O quê? Aninha, estás boa? Dá-me um beijinho. Oh. Olha, bem-vinda aqui ao estúdio. Ai, gostaste? Eu consigo ver. Está não, tudo... não consigo ver. Tristeza. Não consegues ver o quê? A mim, myself, and I. Porquê que tu queres ver? Para ver se estou bem, se estou elegante, se estou sexy, se estou... estou arranjada. Estás, não te preocupes, estás arranjada. Estás arranjada, estás sim senhora. Estás sim senhora. Portanto, o giveaway vai ser difícil fazer agora, não é? Vai. Eu faço o giveaway, então, eu ponho no Instagram depois de acabar o programa. Peço desculpa, adormeci, pá. E pronto, olha ela, cheia de moral, chega aqui e fuma. Claro, também eu fumei, é óbvio olha, que ela pode fumar. Nem ia te perguntar sequer. Olha, estás boa, antes de mais, o que é que tens feito? Cheguei das aulinhas hoje. Aulinhas? Aulinhas de quê, para quem não sabe? Universidade de quê? Biologia, Faculdade de Ciências. Biologia, Faculdade de Ciências, muito bem. Ana, tens que idade? 25. Tens muitos pelos ou poucos pelos? Eu corto tudo. Cortas tudo, portanto não tens pelos. Mais coisas que nós podemos saber sobre ti enquanto, sei, enquanto estamos aqui a preparar as perguntas. Acho que é só uma aberta. Aberta. Salvo seja, não é? Mente. Muito bem. Muito bem, ok. Eu já tenho aqui as perguntas perguntadas, aliás, preparadas para ti. Se fossem itens ou fáceis como as dele, também quero. Qual é... Pois, é fácil, é sempre fácil, mas é quando estás lá fora, não é? É. E qual é o teu objetivo agora aqui? Qual é o teu objetivo? Chegar até que pergunta? Achas que tens cultura geral para chegar até que pergunta? Não sei, depende das perguntas. Sabes que a cultura geral é algo bastante amplo, não é? Certo. Então, depende muito das perguntas. Muito bem. Eu peço desculpa só aí à produção. Venham-me pôr aqui, fazer aqui uma coisa neste telemóvel. Não é o teu. Não. Ok, eu sei. Muito bem. Então, até que pergunta é que tu achas que vais ficar? Não sei. Vamos vendo. Sabes a parte mais curiosa? Que eu acabei é? De pôr o Insta Story e ele perde na pergunta. E ele quê? E o rapaz perdeu na pergunta. A sério? Estavas mesmo a sentir que eras tu a entrar. Pá, não, eu disse, olha, daqui a pouco sou eu e de nada ele perde, eu. Pronto. Sou eu. Daqui a agora sou eu. Daqui agora. Mas não me chegaste a dizer qual é que tu, onde é que tu achas que vais chegar? Não sei. Objetivo? Sei lá, Tiago, de preferência chegamos ao 12. Ok, portanto é o teu mínimo.
mínimo. É o teu sempre. Mínimo razoável. Muito sempre. Bem, muito bem. Muito bem. Estás solteira, não estás? O que é que um homem tem que fazer para tu engraçares com ele? Pensa lá e diz-me. Enquanto, quando tivermos as perguntas prontas, digam, por favor. Dá pronto. Dá pronto, pronto. Não sei, eu gosto deles com assim... Há muitos fatores que podem fazer-me interessar numa pessoa. Ah, ela meteu os óculos. É tipo agora. Uma lista, estás a ver? É quase uma lista. É cheque, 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 cheque. Já vamos falar então desta lista. Pergunta número 1, Aninha Queen. Diz-me. Para 5 paivinhas. Sim. Qual dos seguintes acessórios é indispensável na noite de São João? Resposta A, alho francês. Resposta B, alho xoxo, aliás. Resposta C, alho porro. Resposta D, camarões com alho. A. Let's go, é A. Tens a certeza? Claro. Alho francês. Só faltava o martelozinho. Queres bloquear a resposta A? Sei lá, eu nunca uso alho. Mas deve ser francês. Não, não é francês. Espera aí, calma. Aquilo, tem, aquilo é uma flor. Eu não sei onde é que... Espera aí. Vou perder. Vou já perder aqui. Eu não estou a dizer nada. Olha, a dele começou com o Hulk e a minha começa com o alho francês. Que é isto? Alho xoxo. Alho porro. Francês é aquele, não é? Não, não é. Não sei. Não sabes, então? Será que é de francês? Eu não te posso dizer nada. Eu vou ter que ligar, eu não acredito. Não sei qual é o alho. Eu não te posso dizer nada. Eu só posso estar aqui presente e ler as perguntas. Isto é injusto. Isto é injusto. Ele tinha perguntas mesmo fáceis. Fogo. Olha, posso ligar então? Podes fazer a chamada. Vamos fazer a chamada então. Vou ligar a... A quem é que vais ligar? A pensar. Vou ligar a minha melhor amiga, ver se ela está acordada. Muito bem. Que se chama? Vanessa. Vamos ligar então à Vanessa, a melhor amiga da Aninha. Ah, mas sabes que mais? Até vou ligar à Nádia. Melhor. Muito bem. As mulheres são assim, bipolares. Elas mudam a... E eu é que sou. Não falas das outras. As outras não têm culpa daquilo, não é? Certo. É verdade. Ok. Vamos ver se é. A Nádia, está daquela que tu fizeste a branco? Ah, sim, sim, sim. A branco. Tem altivalente? Tá. Eu vou precisar da solda. Mano, logo na primeira. Isto é brincadeira. Fogo. Isto a pergunta é facílima, pô. Não é nada. É facílima! Olha, eu não sou portuguesa, isso não é justo. Eu uso martelozinho. Não é? Vives no Porto há quantos anos? Sei lá, mas tu achas que eu ando pelo Porto e dizer, olha, que nome é dessa florzinha? Só assim por curiosidade. Um okay. Dia poderei precisar. Aquilo come sequer. Não. Estás a ver? Então se copo, eu preciso saber. Estás a ver? Então, não precisas de saber? De uma graça, pá! Desculpa, meu! Oh, pá, isto no mínimo é 12, é chegar a 12. Primeira pergunta. Deixa-me ligar um amigo! Liga a outra pessoa, liga a outra pessoa. Vou ligar a outra pessoa, calma, tu pensas que... Ela está nervosa, pá. Claro que estou. Está nervosa. Como assim? Eu não sei que raio de alho é aquilo. Vou ligar à Vanessa, que foi a primeira opção. Ai. Vamos ligar à Vanessa. Também estás nervoso? Estou nervoso por ti. Amor, olha, diz-me uma coisa. Na noite de São João, qual é o alho que se usa? Como é que aquela coisa se chama? Como é que é? Qual dos seguintes acessórios é indispensável na noite de São João? Alho francês, alho xoxo, alho porro... Qual desses três? Eu juro que não sei, mas é... Estás a ver? Não sou a única que não sei essa merda! Estás a brincar? Ninguém sabe qual é a puta do alho! Ai, Jesus! Fogo! Eu por acaso não sei, mas
Não, tipo, no São João tens os martelos e depois tens aquele pessoal com aquela florzinha de merda que cheira mal. Sim. Como é que essa merda se chama? Estás a ver como é que se chama? Ninguém sabe. Sabes tu? Não sabes também. Porque eu não sei, desde miúdo. Porra, é que toda a gente sabe isso. Eu não sei. Estás a ver? Agora deixa-me ligar outra pessoa, Vanessa. Fica aí. Não pode, já não está, posso. Já acabou a sua... Vanessa, não, agora vais ter que responder. Vai-te foder. Não, já é. Tens mais 10 segundos. Tens mais 10 segundos. Ai, tenho que escolher uma. Tens que escolher um. Alho francês não deve ser. Deve ser ou o chuecho ou o porro. Eu acho que é o porro. Eu acho que é o chuecho, não sei porquê. Que é o chuecho, tio? Não sei. Amiga, pergunta à tua mãe qual que é ser. Vais ter que desligar em 3, vai, tchau, 2, tchau, tchau, tchau. 1. Muito obrigado, olá, Vanessa. Olha. Bem, esta chamada não te valeu de nada, pelos vistos, não é? Não valeu de nada mesmo. Queres fazer um 50-50? Para quê? Para me calhar o porro e o xoxo? Estamos a brincar? Opa, isto é aleatório. Fogo. Isto é aleatório. É, com a minha sorte, vai-me calhar esses dois. É aleatório, baby. Camarões com alho, não. Camarões com alho, não é? Isto é brincadeira. Fogo. Tenho tempo, não tenho? Posso tens, processar? Tens, podes, processa, processa, processa. Olha, eu posso ficar com os 5€? O quê, o quê? Não, ia dizer, posso ficar aqui pelos 5€? Podes, acertares. Okay. Tens é que acertar, não é? É xoxo, não é que disse aí? Vou para o xoxo, quase. É para bloquear o alho xoxo? Resposta B? Ou queres bloquear a resposta C, ou a ou a D? Ai, ainda não. Então estás indecisa entre o alho xoxo e o alho porro. Uhum. Olha, estou-me a ligar, Bruno. Mas não podes atender. Estou. Estou. Não podes atender, não podes atender. Não, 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 não. Não podes, não podes. Tem que manter as regras. Ai. Não olhes para mim, eu não te posso dar a resposta. Tem que ser coerente com toda a gente. Ela já está a fazer aquele olhar tipo de menina, tipo... Por favor! Mas porra. Tu tens a pergunta, tu tens a ajuda dos 50-50. Deve ser o xoxo, porque há sempre... Não sei que é alho xoxo, não sei que é alho xoxo. Deve ser xoxo. Ouvi tantos portugueses a dizer xoxo. Amigo, não sei. O que é um xoxo? Um beijinho. Alho xoxo. São João não é para dar beijinhos. Vai ser xoxo, olha, foda-se. Pô, já perdeu, não é? Gente, olha, foi um gosto estar aqui. Assim, com maiores. Ai. Vem, vem, vem. Depois dizem que as mulheres é que têm vantagem. Vamos bloquear então? Não, ou é para mudares e bloqueares outra? O que é que tu queres fazer? Estás a mandar alguma dica? Eu não estou a dar dica nenhuma, só te estou a perguntar o que é que queres bloquear. Xoxo. Queres bloquear a tua resposta B? Vamos bloquear a resposta B então, a Ninha Queen. É para bloquear? Vamos bloquear a resposta B, alho xoxo. Eu vou perder. Eles estão a rir, eu vou perder. E a resposta B está... Errado! Errado, estás a mandar? Não, não! Olha, foi bom enquanto tudo durou. Foi curto, mas foi bom. Muito obrigado a todos por estarem desse lado. Porquê logo esta pergunta? Explica-me. Pá, isto... E ele foi ruca, foi friends, foi não sei o quê. E eu tipo, ok, parece-me bem. Bem-me o alho xoxo para aqui. Houve alho, porro e martelo. É a cena de São João que não pode faltar, meu. Isto é uma cena... Não... Tudo bem, olha... que o facto de não seres portuguesa também não ajuda. Não ajuda. Mas já vives no Porto há algum tempo. Estás-te a cagar para o São João. Não é? Não é uma tradição, é uma tradição vossa. Certo, verdade, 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 é verdade, é verdade. Eu sei que há um alho, sempre chamaram alho, alho, ou nunca disseram, olha, é alho porro. Ok. Nunca ninguém me disse que era porro. Olha, agora sempre que estiveres no São João vais-te lembrar, filha da puta, filha da Lino, mãe do alho. Filha da mãe deste alho, fodeu-me à primeira pergunta. Ana, foi um gosto ter-te aqui, muito obrigado a todos vocês, não se esqueçam. Só mais uma, tipo, só naquele...
aquela tipo prática. Não podemos, porque tem que ser coerente com toda a gente. Ana, peço desculpa. Como vocês veem, parece que é muito fácil quando se está fora, mas depois quando se chega aqui não, é outra história. Sabes que mais devia ser eu a primeira a começar, só por causa disso. Isto é aleatório. É aleatório. É aleatório. É sempre aleatório. E as perguntas mas delas estão a responder todas. Não esquecer, malta, podem fazer no chat aí ponto de exclamação Sol Verde, ponto de exclamação Afrodite e ponto de exclamação Switch, que têm aí os patrocinadores, aos quais eu agradeço, porque sem eles não era possível fazer este programa. Para a semana a mais, vemos-nos terça-feira. E atenção, que no domingo vamos ter também aí uma streamer, desta vez no Devaneios. Vou-vos dizer qual é, entretanto, ainda esta semana. Muito obrigado por estarem aí. E amanhã vamos ter Gaming Zone, vai ser COD. Beijinhos e abraço a todos. Aninha, queres despedir da malta? Podes mandá-los para o caralho, por exemplo. Não vou nada na boca. Não? Mandas um beijinho? Beijinho. Um beijinho para todos e um abraço. Tchau, tchau. Obrigado. Até à próxima.